galera, beleza? Bem-vindos aí a mais um vídeo. Hoje o vídeo tá começando um pouco diferente. Segunda-feira hoje, pessoal. Acho que é o segundo dia, né? Da primavera, finalmente. Daqui a pouquinho estamos no verão novamente. Hoje eu vou começar o vídeo diferente, como eu falei, que eu tô sem carro hoje. Tô uns 3 ou 4 dias sem carro. O carro deu problema e vou fazer um passeio hoje com as clientes lá de... Acho que é do Pará ou de Manaus. E agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui do centro da cidade. Tô sentado aqui no ponto. Hoje eu vou de carona, elas alugaram um carro na capital do Rio e geralmente eu busco na hospedagem com o meu carro, mas como eu tô sem carro, elas alugaram um carro, então vai ser no carro alugado delas que elas estão aqui em Búzios. Ó, pessoal, tô aqui, ó, no centro, em frente à Secretaria de Saúde, ali na frente é o fórum e um pouco mais do lado é a prefeitura da cidade. Aqui eu tô no ponto de ônibus. Pra minha esquerda, lá onde o carro tá passando, vai passar do outro lado, ó, aquele carro lá, vai pra lá, lá a gente sai do centro da cidade. Né? E pra minha direita aqui, ó, aqui entra sentido centro também, né? Essas vans aqui, galera, são vans que vêm dos bairros. No caso, essa van tá vindo do bairro da Rasa. É, a passagem atualmente tá R$ 5,00. Tem van que vem de Sem Braças, né, que é outro bairro. Tem van que sai de Tucuns também, outro bairro, Bahia Formosa, enfim. Todos os bairros de Búzios sai uma van, né, toda hora praticamente. Aí essa daí, ó, a galera que vem da Rasa, né, geralmente desce aqui pra poder trabalhar no centro. Trabalhar no centro da cidade, o pessoal trabalha. Oi, tudo bom? O pessoal trabalha aí na loja, né, enfim, na praia. Então a galera tá começando agora. Agora são 8h43 da manhã e as lojas começam a abrir às 10 horas. É um videozinho, uma introdução diferente, né, mas... Tenho certeza que vai ajudar muita gente. Às vezes vocês estão hospedados aqui no centro da cidade, querem conhecer alguma praia específica, né? Principalmente a praia de José Gonçalves, a praia de Tucuns. Essas vans, no caso, tem que pegar do outro lado. Essas vans passam nessas praias também. Bom, acabei de fazer um passeio com a Thay, a Nay e a Roberta. Elas são paraenses. Obrigado pela confiança, meninas. Não consegui gravar, pessoal, porque eu tava fazendo um ensaio fotográfico com elas com drone. Então, como eu uso o meu cartão de memória para GoPro e pro drone, eu não consegui fazer a mesma coisa. Vamos lá, vamos atravessar aqui na faixa de pedestre. Para quem não sabe, Búzios não tem semáforo. Então aqui é só a nossa faixa de pedestre elevada, né? Tem esses quebra-molas aqui. Centro para ver como que tá as motos, como estão as motos aqui no centro. Ah, galera, esse fim de semana vai ter alguns eventos, né, gratuitos aí, que a prefeitura vai realizar. E uma das atrações é o cantor Vitor Clay. Vitor Clay, acho que ele é o mais famoso aí. Vai ser esse final de semana. Vai ser na Praça da Ferradura. Beleza? Quem estiver vindo pra cá esse fim de semana, os pesquisa aí as atrações que terão aqui. Bom, essa semana, galera, não tá tendo passeio de barco, pelo menos hoje. Eu acho que hoje foi cancelado em Arraial ou foi liberado, eu não sei exatamente. Sei que o passeio de barco vai voltar a ser liberado a partir do dia 28. Hoje é dia 23, então daqui a 5 dias, né? Semana que vem vai voltar a ter o passeio de barco por conta dos ventos. Tá ventando muito e pra não ter risco de ter algum acidente, né? A Marinha do Brasil acaba proibindo aí o passeio de barco. Beleza? Vamos lá. Tá bem vazia agora a cidade. Tô gravando esse vídeo aqui numa segunda-feira. Tá bem de boa. O pessoal aí tá se preparando pro verão, né? A galera tá trabalhando bastante agora, esperando o verão chegar. Ah, galera, dei uma paradinha. Eu vim aqui na Defensoria Pública. Pra quem não sabe onde que é a Defensoria Pública de Búzios, é aqui, ó. Tá bom? Que amanhã tem uma audiência. Tem audiência, sei lá como se fala, mas tem que vir aqui amanhã. Ah, como que o... Começou a primavera, né, pessoal? Segundo dia de primavera hoje. E agora começou a sair aí os bougainvilles. Olha como bonito. Bougainville vermelho, amarelo e o rosa. Dá um destaque a mais, ó. Que top. Casa das Rosas, pousada. É a pousada ali. Essa rua aqui, galera, ela foi recém-reformada pela prefeitura. Até então tava proibido o acesso de carro, né? Porque a prefeitura fez a reforma e voltou e deixou ela
mais voltado para os cadeirantes e para os pedestres, mas deu uma repercussão aí, os moradores fizeram algumas reuniões, né, alguns protestos, e a prefeitura liberou novamente para os o tráfego de carro. Beleza? Vamos agora entrar aqui no centrinho. Então a previsão aí é, não vai ter chuva, né? Nossa previsão aí não vai chover, mas contrapartida vai ventar muito. Então passeios náuticos aí não estarão liberados, tá bom? Até segunda ordem, pelo aplicativo, até o dia 28 não vai sair passeio. Até o dia 27, né? Dia 28 já vai ter o passeio normal. Agora, uma dica que eu dou pra vocês, né, pra não ficarem sem fazer nada, eu recomendo vocês fazerem alguma trilha, fazer um passeio de bug, fazer a caminhada também pela cidade, ir às praias também caminhando, né? Então essas opções aí que eu posso passar pra vocês. Ou fazer um passeio terrestre pra Arraial do Cabo, né? Tem uma empresa que busca na pousada aqui em Búzios, leva para Arraial, lá vocês conhecem algumas praias aí pelo lado terrestre, e depois vocês almoçam, né, buffet livre, liberado, depois vocês retornam para Búzios novamente. Então seria outra opção, você pode ir de Uber também para Cabo Frio. Aqui é a rua Turibe de Farias, pessoal, quem gosta de comprar lembrancinha, essa rua aqui que é boa, chaveirinho, imã, um monte de coisa. Vamos pegar aqui agora na Travessa dos Arcos. Travessa dos Arcos aqui, ó. E vamos sair na rua mais famosa aí da região dos lagos, a Rua das Pedras. Vamos seguindo. Aqui tem algumas estátuas. Tem essa daqui de cima e tem essa criancinha aqui, ó, bebendo a fontezinha. Essa água não potável, hein? Olha como que é bonita essa galeria. Isso aqui é a nossa pequena Europa. A pequena Europa em Búzios. Tem um bom gosto aí o arquiteto, o dono também. Que preparou a arquitetura. Bom, a Rua das Pedras não tá movimentada agora. Só tudo na praia. Pessoal, hoje as melhores praias para poder irem é a praia da parte norte, não, perdão, sul, porque as praias aqui da parte norte, aqui na frente, tá batendo muito vento, então vocês não vão conseguir deixar um guarda-sol aberto, não vão ficar muito tempo na praia, né, porque a areia vai incomodar vocês. Então eu recomendo vocês irem para a parte sul, né, se o vento continuar nessa direção. Uma dica que eu vou dar para vocês: se as praias do norte estiverem com muito vento, vocês vão para as praias da parte sul e vice-versa. Então essa é a dica aí que o Guia Nativo pode dar para vocês. Se estiverem no vídeo até agora, deixa um like, se inscrevam no canal. Estamos quase batendo aí a meta que eu coloquei no início do ano, que é de 50 mil. Falta pouquinho, então conta com a tua ajuda. Ih, estão fazendo uma reforma aqui no deck, vai ficar top, hein? Aqui agora como tá ventando, pessoal, aqui é a parte norte, ó. Galera trabalhando aí. Ah, tá tendo saída de passeio de barco ali em Búzios, ó. Hoje ainda tá saindo. Arraial, eu não sei se Arraial teve hoje, só que eu sei que amanhã já não vai ter. Aí quem quiser fazer algum passeio aqui em Búzios, pessoal, me chama no WhatsApp. Meu número tá no primeiro comentário fixado, beleza? Oi, Guia Nativo, quero fazer um passeio. Eu mando o catálogo pra vocês. Lá vocês escolhem o passeio. Tem trilha, mergulho com cilindro, passeio de barco, catamarã, lancha e muita coisa. Bug. O bug a gente busca na pousada. Se estiverem hospedados no centro da cidade, a gente busca vocês lá. Trilha também. Vamos lá. Pessoal fazendo a compra. Ah,
Aqui, pessoal, quem quiser ver gringo, vem pra Búzios, né? Que tem muito chileno, muito argentino. Pessoal da América do Sul aí, né? A nacionalidade aí, estão praticamente todos aqui. Muita gente. Quem veio pra Búzios sabe o que eu tô falando. E quem vem pela primeira vez fica até espantado. Nossa, eu nunca vi tanto argentino em Búzios. Mas é normal, a gente já tá acostumado com isso já. Bom que a gente aprende o idioma, né? Rivalidade só nas quatro linhas, o futebol. Vou mostrar pra vocês aqui o valor do cardápio. Grelhados, com dois acompanhamentos incluso. Picanha, 125. É individual, tá? Pra uma pessoa, galera. Deixa eu ver se eu acho. Infantil, ó. R$60 a partir das 6 horas da noite. Até 10 anos. É, tá salgado, mas pelo local aqui, vale a pena. Vamos ver aqui para compartilhar. País de frutos do mar, 209. E tentação do mar, R$400. Divide acho que até em 4 pessoas aí. Então esse valor aí, divide para 4 e fica bom para todo mundo. Vamos lá. Eu não vou gravar o alabardô, porque tá ventando muito e o áudio vai ficar horrível. Vou ver se eu consigo gravar ali sem um ruído, ó. Aqui ainda tem a proteção aqui das lojas, mas aqui, ó, já saindo ali sem aquele quebra-vento. Agora vai começar o vento, ó. Ei, Flamenguês, tomou a surra ontem. Ah, galera, agora o pessoal tá fazendo. Vai, aqui que é a saída do passeio de barco, catamarã. Daqui a pouco volta aí, Michel. Praia do Canto, pessoal. Praia tranquila. Até que não tá ventando muito, não. Aí tem um quebra-vento aqui em cima, ó. Esse morro aqui tá facilitando aí com que eu consiga falar sem atrapalhar. Então, quem quiser fazer um passeio de barco, catamarã, aqui que você saiu. Na alta temporada, a saída são 3 saídas: 9 horas da manhã, meio-dia e 3 horas da tarde. Agora, na baixa temporada, tem a saída apenas de meio-dia. São 11 praias e 3 ilhas. Só que quando tá ventando muito, a gente não consegue na Ilha Feia, por exemplo. Porque a marinha não autoriza, né? Fica bem perigoso. Então a gente só faz aí 2 ilhas e algumas praias, né? Por conta do clima aí. A galera indo fazer passeio agora. Dois andares, tem a pista de dança ali na frente, tem um DJ também que toca música ao vivo ali pra vocês, música latina, nacional, internacional. É bem animado ali, pessoal. Vende churrasco, né, espetinho. Eles também fazem fotos subaquáticas, né, com a GoPro. É um passeio bem bacana. Ele é mais estável também, né, não fica balançando muito, igual o passeio tradicional de escuna. E aquela ali é a nossa escuna que tá vindo ali, ó. O pessoal faz de passeio. É uma escuna grande, só que a diferença é que a escuna geralmente é um passeio mais tranquilo, né? Mais familiar. Agora, catamarã já é mais animado por conta da pista de dança e também ter o DJ e ser bem mais agitado. E a diferença também é que aqui são 2 andares, quadradão, e aqui é apenas 1 andar, né? É mais fininho, mas são 2 passeios que vale a pena. Então, se vocês quiserem fazer algum desses passeios aí, me chama no WhatsApp, meu filho. Quando acabar esse vídeo, o meu número tá no primeiro comentário fixado. Beleza? Vamos lá. Bom, agora já tô indo pra casa, sem carro ainda. Vou mostrar pra vocês um pouco a parte interna da nossa van aqui, galera. Peguei a van da Rasa. Vou fazer um city tour aqui de van hoje pelos bairros. Tô saindo da cidade já. Aqui é o cartão
cartãozinho, Bancard, aceita Pix e dinheiro, passagem R$5. É isso, geralmente tem ar-condicionado, mas hoje o arzinho tá sendo aí, o ar fresco lá de fora. Estou passando pelo Alto de Búzios agora. Alto de Búzios, daqui a pouco é a Barbuda, é consultório veterinário, casa de ração, Kaori, japonês, borracheiro, aqui conserta e vende bicicleta, depósito de bebida, barbearia, igreja, aqui é empanadaria, tem muitos comércios aqui na cidade. Agora vamos parar para subir um passageiro. Gratuidade, essa moça aqui. Irmão, qual que é o Pix? Vamos continuar a viagem aqui. Restaurante, R$25, comida livre, sou borracheiro. Mais um restaurante, self-service, R$22. Padaria Pão de Minas. Um horto também. E coisa pra caramba, a cidade é grande, você tá vendo? Búzios não é só o centro não. Bom pessoal, vou finalizar o vídeo aqui na rua da minha casa. Olha só onde que é. Rua, estrada de chão. Onde o Guianativo mora, o Guianativo se esconde. Tô aqui todos os dias, graças a Deus. E é isso aí, se gostaram do vídeo, chegaram até o final. Um vídeo um pouco diferente, mas eu queria trazer algo diferente pra vocês, né? Pra não ficar sempre na mesma coisa. Beleza? Amanhã, se Deus quiser, tem mais um vídeo para vocês aí. Tomara que o meu carro fique pronto hoje, porque já tô desesperado. Valeu galera, até a próxima e tchau, tchau.